A Philips Valita foi a primeira a trazer a inédita possibilidade de fritar sem usar óleo. Uma revolução incrível que permitiu incluir uma alimentação mais saudável e mais gostosa na vida das pessoas. A batata frita fica crocante por fora e macia por dentro. O frango a passarinho fica super sequinho e delicioso. Você sabia que também dá para fazer bolinho de feijoada, camarão empanado e omelete, então? Fica perfeito e sem cheiro de ovo. Dá para fazer bacalhoada, uma deliciosa massa com frutos do mar e sobremesas divinas. O que muita gente se pergunta é, como? É simples, aqui dentro o ar quente circula a uma velocidade muito, muito alta. Quando esse ar se choca com o alimento, frita e assa na hora. É a tecnologia Rapid Air, exclusiva da Philips Valita. Peça agora sua Philips Valita Air Fryer. Ou aceite o convite que só a Polishop pode fazer para você. Vá até uma loja e experimente você mesmo. Junto com a sua Philips Valita Air Fryer, você recebe esta assadeira exclusiva. E não para por aí. Agora a Polishop traz para você o exclusivo Prove e Aprove, um livro ricamente ilustrado, assinado pelo chefe Pedro Mirable. E olha que bacana, você poderá assistir ao passo a passo de 20 receitas, diretamente do seu smartphone ou tablet. Ligue agora ou acesse polishop.com e descubra Philips Valita Air Fryer como você nunca viu.